Fala aí pessoal, e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Você já deve ter ouvido ou visto alguma notícia sobre o Adult Me nessa semana passada. Acontece que o Adult Me teve um aumento muito grande de players nessa semana passada, que muita galera começou a pensar que é bot, muita gente começou a achar que o Adult Me tá derrubando o Roblox, porque naquela hora, quando o Adult Me teve um aumento grande, o Roblox meio que caiu, né? Começou a ficar com problemas. E muita gente achou que era por causa do Adult Me. E em seguida disso, muitas pessoas acreditaram que o Adult Me vai ser fechado, vai ser desligado para sempre pelo Roblox, que tava dando problemas pro Roblox. Mas hoje eu vou explicar para vocês neste vídeo aqui o que aconteceu de fato e o que vai acontecer daqui pra frente, né, mano? Então já sabe, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, deixa seu like aí, mano, e dá uma olhada no botão Seja Membro, que isso me ajuda muito, e você pode ter meu ADD no Roblox. Então, vamos lá. Tudo começou no dia 10 de outubro, mano, quando o Adopt Me do nada teve um aumento bem grande nos players que estavam jogando Adopt Me naquela hora. E mais ou menos aquela quantidade era nada mais nada menos que 950 mil pessoas jogando Adopt Me naquela hora, né, no dia 10 de outubro. Um pouco tempo depois que ela alcançou essa meta, né, de 950, o Roblox meio que começou a ter alguns problemas, né? Ele começou a cair, começou a travar e tal. E aí muita galera achou que era por causa do Adopt Me, certo? Então os engenheiros do Roblox, eles estavam tentando arrumar problema, porque o Adopt Me estava tendo uma alta, tá ligado? Um hype naquela hora. Então, meio que o Adopt Me, vamos dizer que ele falou com o Roblox, e aí o Roblox meio que foi lá e tentou consertar o problema do lag que estava acontecendo o mais rápido possível. Eu tava procurando aqui no Twitter, mano, onde achei um cara chamado Josh Ling. Eu sinceramente não sei qual que é a posição dele no Adopt Me. Aqui tá dizendo que ele é o diretor dos trabalhos operacionais do Adopt Me. Aqui, se você ir aqui pra baixo, mano, olha só, aqui embaixo começou no dia 10 de outubro. E aqui ele está falando que o jogo tava dando um aumento mais ou menos de 3k de pessoas jogando, entrando no Adopt Me, 3k de pessoas a cada minuto, tá ligado? Tipo, passou um minuto, entrava 3k, passava mais um minuto, entrava 3k. Isso era muito estranho, porque eu acredito que nunca aconteceu na história do Roblox, tá ligado? Esse aumento tão alto assim de players no plataforma é uma coisa bem rara de acontecer. Aqui em cima ele está mostrando praticamente o gráfico onde mostra quantas pessoas estão jogando o Adopt Me e quanto de aumento ele teve. Então, se você olhar aqui, ó, esse ponto aqui onde ele está mostrando é praticamente esse ponto aqui. Aqui estava com 988 mil pessoas jogando. Aqui ele diz que os engenheiros do Roblox, eles, tipo, agiram bem rápido e conseguiram realmente consertar o problema do Roblox. E com isso, com a ajuda dos engenheiros do Roblox, o Adopt Me conseguiu alcançar o recorde mundial de 1 milhão e 780 mil pessoas jogando um jogo online, um jogo apenas online, na mesma hora. Tipo, é muita gente, cara, é muita gente. E aqui ele diz que eles conseguiram bater a meta, né, bater o recorde mundial. E isso foi um pouco tempo depois do próprio Roblox ter uns problemas, né, uns problemas muito sérios, né, que foi aqueles problemas onde aconteceu essa queda aqui, ó. Olha só, ele estava com 988... Aí do nada caiu, né, o Roblox começou a ter problemas, caiu tudo o gráfico. Depois disso, provavelmente, o Roblox ajeitou, né, as coisas, e aí começou a subir demais. E aqui, mano, eu achei um outro post onde ele fala que muitas pessoas estão dizendo que o Adopt Me, né, vai cair por causa disso, né, que tava dando problemas pro Roblox. E aqui ele confirma e diz que não vai desligar, né, o Adopt Me não vai ser desligado. Obviamente não vai ser desligado, né, ninguém vai desligar o Adopt Me por causa de problemas no próprio Roblox, mano, isso não faz nem sentido. Roblox tem que aguentar mais gente, eles sabem muito bem disso, por isso que eles ajeitam as coisas, né, eles fazem atualizações e tal. E enfim, aqui a gente chegamos à parte onde muita galera começou a falar sobre os bots, mano. Sim, tinha muita gente falando que o Adopt Me tava usando bots para que eles conseguissem tanta gente jogando, tipo, muita gente jogando. E aí começou a espalhar várias notícias que são nada a ver, tá ligado? Tipo, notícias que o Adopt Me tava usando bot, sei lá o que. E aqui tem uma imagem onde aqui está o Roblox, né, vamos dizer entre aspas, está dizendo que eles vão desligar o Adopt Me porque ele estava usando bot, mano. Praticamente é um tweet, né, que o Roblox posta, vamos dizer, mas é totalmente fake. Esse aqui é tudo editado, mano, não é nada verdadeiro aqui. E aqui até eles colocaram uma resposta do Nicholas, mano, tipo, what the fuck. Mas enfim, esse aqui foi totalmente fake, ele foi publicado, ficou em hype, mas depois ele caiu porque a galera descobriu que era fake, tá bom? E aqui é uma imagem quando exatamente o Adopt Me chegou a 1 milhão e 600 mil pessoas praticamente jogando no Adopt Me, mano. Tipo, é muita galera, velho. E aí eu procurei mais sobre esse negócio de bot no Adopt Me, né? E eu vi a resposta desse tal de Josh Ling, né? Aqui ele fez uma postagem, né? Onde ele respondeu a pergunta de muita gente. Se Adopt Me não usa bot,
Por que que tem muitos players tipo Bacon Hair, sabe? Avatar padrão. Acredito que muita galera, né, lá nos Estados Unidos ou lá onde eles fazem, perguntou isso para eles, né? Por que que tem muita galera que tem isso? Tipo, what the fuck, mano? Porque pra quem não sabe, quando você usa bot num jogo, geralmente todas as contas que você entra no, tipo, todas as contas que o bot vai entrar no jogo, né, vamos dizer, vai ter, sei lá, 1k de bot. E todos eles vão entrar no seu jogo só pra melhorar a popularidade do seu jogo. Todos eles vão ser Bacon Hair, ou Menino Menino, ou, tipo, sabe, avatar padrão, entendeu? Porque são todas contas novas que serão criadas pelo bot, e aí o bot automaticamente ele entra no jogo que ele foi programado para entrar. Que é uma coisa meio óbvia, né? O Adoption é um jogo onde você pode trocar seu avatar lá dentro. Então aqui ele mostra uma print, né? Onde tem um Bacon Hair, né? Chamado Lucas alguma coisa, ele não quis mostrar o nome. E esse Lucas mesmo, Lucas, aqui dentro do jogo, ele está com esse avatar, entendeu? Tipo, é uma coisa que não tem nada a ver. A galera gosta desse jogo porque quando eles entram, eles são Bacon Hair, mas eles podem se mudar lá dentro, sabe? Muita galera que joga Adopt Me gosta disso, sabe? Muita gente que não tem Robux por aí, eles gostam de, sei lá, criar um avatar novo, criar um avatar dos sonhos, tá ligado? Isso é uma coisa que até eu fazia, mas não foi totalmente Adopt Me, foi em outro jogo, eu gostava de entrar só pra, tipo, ah, se algum dia eu tiver Robux, eu vou criar essa skin aqui, entendeu? E aí muita galera provavelmente gosta de fazer isso, e por isso que eles entram no Adopt Me, né? Tirando o resto das coisas que tem dentro do Adopt. E aqui ele fala que, tipo assim, ah, tem muita gente que não consegue acreditar que o Adopt Me tá tendo tanta gente jogando. E aí ele fala bem assim, tipo, ah, mano, se você não quiser acreditar, tudo bem, eu sei que é difícil de acreditar, mas é que se você não gosta do Adopt Me, não tem problema, mas tem muita gente que gosta, tá ligado? Ele dá uma opinião que é particular dele, onde ele explica que, tipo, cada um tem seu gosto, tá ligado? E, tipo, se você não gosta, não é preciso que 1 milhão de pessoas não gostassem, entendeu? E aqui embaixo ele responde, né, mais ou menos a pergunta onde ele tava falando sobre os bots, e ele fala bem assim, mano, se a gente está usando bot, ou qualquer tipo de coisa que é ilegal no Roblox, por que que o Roblox ainda não pegou? Tipo, por que que o Roblox ainda não deletou o Adopt Me, tá ligado? Se eles realmente estão usando bot, por que que o Roblox não pegou e deletou o jogo? Pra quem não sabe, quando você usa bot dentro do jogo, eu acredito que o Roblox consegue pegar e ele pode fechar o jogo. Não sei o que que ele pode fazer, sabe? Mas ele pode fazer alguma coisa que vai interferir no seu jogo. E se eles realmente estão usando bot, eu acredito que o Roblox, né, teria que pegar eles já, né? Porque, né, não tem como o Roblox não saber que eles estão usando bot, por acaso. E ele fala também que se por acaso eles estão usando bot, por que que eles são os únicos que conseguiram pegar 1 milhão? Tipo, qual que é a lógica? Se eles conseguem pegar 1 milhão de players no jogo com bot, por que que nenhuma outra pessoa fez isso, né, com os jogos deles? E eu acredito que é isso, mano, sabe? O Adopt Me não está usando bot porque, mano, é bem difícil usar bot e não ser descoberto. Especialmente quando você é o jogo mais famoso do Roblox. O Adopt é o jogo número 1 que é mais famoso no Roblox. É muita gente que joga ele, velho. Muita gente. Mas é isso, gente. Eu só queria mostrar pra vocês essas notícias aqui, né? Sobre o Adopt Me. Queria agradecer ao Duke. Foi ele que me falou e me informou sobre esse acontecimento. Por mais que tinha muitas pessoas que me informaram, mas o Duke foi um dos que mais deu detalhes. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Todos os créditos desse vídeo vão ao Duke Blackboy. E é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, ativa o sininho e dá uma olhada no botão Seja Membro. E é isso, até o próximo vídeo. Falou, valeu e tchau, tchau.